nome é Bani Barbosa, toco trompete na banda Violões do Forte, na banda Cindy Refeições. Eu amo tocar nessa orquestra porque essa música, essa orquestra faz uma música de qualidade. Tipo assim, mudou a maioria das coisas. Tipo assim, eu vivi uma vida que a música melhorou 100%. E é isso aí que eu penso. A Terreirada Cearense é um projeto que veio lá do Ceará para o Rio de Janeiro através do trabalho do ator, compositor, cantor e multiartista Geraldo Júnior. E é um prazer enorme fazer parte desse trabalho, trazer esse trabalho aqui para o Forte de Copacabana, para as senhoras, para os senhores, para as famílias. É muito emocionante, foi muito bacana para a gente e a gente gostou tanto quanto o público. É uma grande oportunidade da gente compartilhar aquele afeto que está guardado durante todo o ano dentro do coração. A gente vai para as ruas, ocupa os espaços públicos com essa arte, fortalecendo a cultura popular brasileira, os mestres tradicionais. Então, para a gente é uma honra.